E aí, pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal GS Tutoriais. Galera, no vídeo de hoje trago aqui para vocês mais uma dica. Essa dica é muito boa, né? De como você está transcrevendo seus áudios aí do WhatsApp para texto, tipo traduzindo, convertendo seus áudios que você recebe em texto para texto, né? Para precisar disso, a gente tem esse aplicativo aqui, ó, que se chama Transcribir. Em espanhol aqui é Transcribir. Isso. Falei errado no começo, mas agora eu consertei. Transcribir. Então, link na descrição aí, beleza? Para você baixar aí. Então, depois você ter baixado, é só abrir e deixar no mesmo jeito que tá aqui, ó. Ó. Mesmo jeito que tá aqui, beleza? Não tem mistério nenhum, galera, aqui. A qualidade você escolhe. Vou deixar em médio, tá em médio, mas vou deixar assim médio mesmo. Aí, ó, vamos lá no WhatsApp agora, né? Aqui, ó, vou nesse grupo aqui, ó. Quem quiser entrar no grupo aí é do João, só falar com o João, beleza? Aqui, ó. Vou procurar um áudio, né? Um áudio pra vocês aqui, ó. Ó. Véi, o Mega tá dando falha porque você não tem uma conta. Faça uma conta no Mega e baixa o que você quer baixar, velho. Um arquivo que você quer baixar. Que ele vai, velho. É porque você não tem uma conta, tá ligado? Eu fiz a minha conta aqui e já baixei meu GTA. Beleza, galera? Então vocês ouviram aí. Então vou transcrever. Transformar o áudio em texto. Ó. Seleciona. Aqui esses três pontinhos aqui, ó, clica e vem aqui, ó, transcriber, isso aí. Agora vamos procurar aqui o idioma português, isso aqui, ó, já tá em português já, só clicar em feito. Agora vamos esperar ele transcrever, né, na palavra português aqui, transcrever. E a palavra espanhol transcribir. Pronto, galera, tá aí, ó. Tá aí, ó, como vocês podem ver, o áudio foi convertido, foi transcrevido para o texto, né? O Mega tá dando falha que você não tem uma conta. Faça uma conta no Mega e baixa o que você quiser, o que você quer. Me desculpe aí. Nenhum arquivo que você quer baixar, que ele vai ver o porquê. Não tem uma conta, tá ligado? Eu fiz a minha conta aqui e já baixei o GTA. Então foi isso que vocês ouviram e foi isso que vocês acabaram de ler, beleza aí? Então é isso. Se você quiser compartilhar, compartilha, copia, né? Tá aqui, ó, opção de copiar e de compartilhar. Então, galera, então é isso. A dica de hoje é essa, uma dica bem simples. Desculpa que eu falei um monte de besteira aí, sei lá. Falei meio errado, mas é assim mesmo, né? Todo ser humano falha, porque nós somos falhos mesmo. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, seu comentário. Caso você não seja inscrito, se inscreva para acompanhar os próximos vídeos. E eu fico por aqui. E até a próxima. Fui!